exclusivas de uma operação que acontece agora. Betinho Nascimento está ao vivo comigo. Oi, Betinho! Tribuna Livre. Olha só, Bruno Pereira, importante ação da Polícia Federal em conjunto com a Polícia Civil, aqui a Delegacia de Crimes Cibernéticos, mais uma vez atuando na Grande João Pessoa. E essa operação que acontece no Brasil inteiro com 141 mandados é a Operação Terabyte. E essa operação combate, mais uma vez, pessoas que mantêm, compartilham, armazenam arquivos de pornografia infantil. Vou conversar aqui com o delegado João Ricardo, titular da Delegacia de Crimes Cibernéticos, para falar sobre essa operação, no modo geral, essa operação Terabyte e essa atuação aqui na Grande João Pessoa. Doutor, muito bom dia. Mais uma vez, esses indivíduos sendo alvos, né, pessoas que mantêm esse tipo de arquivo, sendo alvo de operação e, dessa vez, mais uma busca e apreensão, dessa vez, na cidade de Bahia. É isso, muito bom dia. Bom dia, exatamente. Uma operação que está ocorrendo hoje no Brasil inteiro, em todos os estados da federação, mandado de busca referente a pessoas para combater a aquisição, também a manutenção, o armazenamento, o compartilhamento de arquivos contendo abuso sexual infantil, pornografia infantil. Aqui na Paraíba cumprimos o mandado de busca e apreensão na cidade de Bahia. Uma pessoa que já tem um histórico, na verdade, de baixar esse tipo de arquivo, de armazenar. A gente já tem a informação que ele tem alguns anos. Até o ano passado a gente teve informação, mas no mínimo uns 4, 5 anos, onde ele tinha esse costume de baixar esse tipo de pornografia. E cumprimos o mandado hoje, não conseguimos identificar o aparelho, não conseguimos localizar o aparelho que ele baixava e que ele armazenava. Então, apreendemos outros aparelhos dele para fazer uma perícia, ver se nesses outros aparelhos também tem a consumação desses crimes. Então, o que é que pode acontecer a partir de agora? Depois que for analisado o conteúdo desses itens, né, desses aparelhos que foram apreendidos hoje pela polícia? Toda a investigação envolvendo o abuso infantil com arquivos digitais, ela pode começar com uma simples apreensão para a gente verificar se tem alguma coisa lá dentro, se tem algum arquivo, mas com a existência desses arquivos pode evoluir para outros crimes mais graves, né? Já aconteceu, não que seja esse caso especificamente, mas já aconteceu de a gente começar uma investigação por simples armazenamento, mas depois a gente consiga identificar um estupro de uma criança, alguém que teria feito um mal a um adolescente, uma criança, teria salvo, teria filmado, teria fotografado. Então, sempre é uma investigação delicada, que demora algum tempo, que a gente tem que analisar com muita calma todos os arquivos que tem nos dispositivos apreendidos. Com esse indivíduo hoje que foi alvo, só essa busca, mas claro que pode avançar, né, posteriormente. Exatamente. A gente tem o maior cuidado em todas as investigações, do mesmo modo. Quando a gente já tem informação de crimes mais graves ainda, mas não importa, a gente vai fazer com a maior seriedade possível para que a gente consiga identificar quais crimes ele já cometeu. Agora, doutor, essa é uma operação muito importante. Polícia Federal, Polícia Civil, hoje aqui na Grande João Pessoa, a Delegacia de Crimes Cibernéticos atuando junto nesta conjuntura, né, para o bem da sociedade, para o bem da população. Uma operação que no Brasil inteiro mostra que esse tipo de crime é crime, né? Exatamente. É para tentar combater, né? Combater e mostrar para as pessoas que a gente está investigando, que a Polícia Civil, a Polícia Federal, Brasil inteiro, a gente tenta dar uma resposta a um crime que por muitos anos não era investigado, que as pessoas faziam como queriam na internet em relação à pornografia infantil, e que hoje a gente investiga, a gente se dedica e tenta ao máximo coibir esses crimes. Doutor, muito obrigado pelas informações. Mais uma vez, parabéns por essa situação, que é muito importante aqui na Grande João Pessoa. Tem muita gente que, como o doutor bem disse, acredita que a casa um dia não vai cair, que nunca vai dar errado, que vai valer a pena tá cometendo esse crime, que é sórdido, que é lamentável, que de um lado tem a vítima, que é a criança, que além de estar sendo ali abusada, aquilo está sendo filmado para alguns indivíduos que, não sei se por desvio de caráter ou psicótico, sei lá, de mente, acaba consumindo esse tipo de conteúdo, achando bom, e lamentavelmente isso acontece, isso é real. Tem crianças que são vítimas de estupros e são abusadas e são filmadas, e esses registros tem quem consuma. Só há quem produza, porque há quem consome. E aí começa essa cadeia de crimes. Quem está lá produzindo conteúdo que é justamente cometendo crime contra a própria criança, e aí tem pessoas aqui fora recebendo esses conteúdos, compartilhando, armazenando, e ali também cometem crime, além de tudo, expondo aí essa imagem da criança nessa situação tão complicada, nesse crime que é tão sórdido e que, como o doutor já vem fazendo
aqui na Grande João Pessoa, atuando em parceria com a Polícia Federal hoje nessa Operação Terabyte, demonstra que não vai ficar assim. E quem consome, é um alerta inclusive para quem consome, para quem arquiva, para quem compartilha, vai dar errado um dia, vai dar errado, a casa vai cair, esse trabalho da polícia vai chegar até você e você vai ser preso. E eu espero filmar, inclusive, você preso aqui, porque esse tipo de crime é... Qualquer crime é inaceitável, mas esse é deplorável, de fato, é uma situação muito delicada. Quando a gente começa a pensar na criança, começa a pensar na vítima e na mente de um indivíduo desse que comete esse tipo de crime, a gente vê a situação nojenta que muitas pessoas no Brasil e no mundo inteiro têm, né, para cometer esse tipo de ato. Eu volto contigo. Pela sua participação com a gente agora, Betinho, a polícia...